Tem capítulo hoje? Não tem, tem coisa melhor. Tem eu falando do Zorão 3%. Por que ele não abre aquele olho? Qual é o mistério daquela cicatriz? Sei que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos muito bem. Hoje não tem capítulo, o Oda está de férias, tomando uns drinks na praia e descansando a sua mente para voltar com tudo aí no nosso capítulo de Wano. Luffy vai sair da prisão finalmente. Será que teremos batalhas e mais ação acontecendo? Mas por enquanto ficamos aqui teorizando e pensando um pouco a respeito de alguns eventos que aconteceram e deixaram aquele nó na cabeça de nós fãs. O que é aquele misterioso olho do Zoro? Hoje vamos tentar desvendar um dos maiores mistérios da fanbase aí. Qual o segredo daquele olho? Será que Mihawk transplantou um Sharingan ali para o Zoro utilizar no momento certo? Será? Será que o que seria uma deficiência ter apenas um olho tornou-se um atributo adicionado ao arsenal do Zorão? Ou é apenas uma pegadinha de Oda que está enganando todo mundo? O primeiro companheiro de Luffy aí, do Luffy do Chapéu de Palha, é uma pessoa que no começo nem mesmo queria se juntar à tripulação de Luffy. E ele é o ex-caçador de piratas Roronoa Zoro. Que nome difícil de pronunciar. Roronoa. Roronoa está ronronando como um gato. O homem que aspira a se tornar o maior espadachim do mundo. Depois de Lufão, teoricamente, né, os fãs vão discordar. O Zoro seria o mais forte da equipe dos Chapéus de Palha. E a pessoa com a maior recompensa depois do seu capitão. Além disso, faz parte do trio de monstros junto com Luffy e Sanji. E também parte dos 12 supernovas que foram chamados de a pior geração. Não tem cartão de visita melhor do que esse que o Zoro nos apresenta. E vamos listar aqui as possibilidades do que aconteceu com aquele olho esquerdo de Zoro. Comecemos aí pelo que Oda disse na Jump Magazine bem recentemente. Ele disse uma coisa bem interessante, né? Que até o final da série de One Piece, um pirata vai utilizar tapa-olho clássico. Seria Zoro esse pirata? Um verdadeiro pirata tradicional aparecendo? Se alguém pesquisar um pouquinho sobre piratas da vida real, vão encontrar umas informações bem interessantes. Algo bem legal sobre essa parte do uso do tapa-olho. Os piratas não tinham tapa-olhos porque tinham um olho ferido ou faltava um olho. Claro que nem todos. Tem umas exceções ali que realmente perdiam o olho. Mas eles mantinham esse adesivo no olho para se acostumar um deles ao escuro. Enquanto o outro trabalhava normalmente com a luz. E com isso eles poderiam navegar tranquilamente de dia e de noite, sem afetar a sua visão pelas horas trabalhava. Porque naquela época, ó, o pau comia solto, os caras trabalhavam muito. Pois bem, se expandirmos essa ideia do tapa-olho para o mundo do One Piece, será que Zoro mantém seu olho fechado para conseguir navegar? Não, ele não é timoneiro. Esse é um cara agora que foi assumido pelo Jimmy, mas antes disso ele nunca pegou na parte de navegação do navio. Pode ser que ele mantenha seus olhos fechados, talvez para treino. É o que todo mundo teoriza, é o que todo mundo acha que vai acontecer. Talvez ele continue assim até mesmo para treinar, talvez hack de observação, será? Calma que já vamos chegar nessa parte. Porque antes vão levantar alguns outros pontos que rodeiam o porquê Zoro ter o seu olho fechado. Zoro poderia ferir seu próprio olho para abrir mão de seu orgulho? Soa estranho, só que se você notar uma coisa aqui, talvez nem tanto. Quando ele apareceu na frente de Mihawk e pediu para ele o treinar, pensem o seguinte, Zoro teve que desistir do seu orgulho. Uma pessoa que te derrota e você jura superar ela, o que é que você faz? Você treina até conseguir superar essa pessoa em um novo combate. Não pede justamente para a pessoa que te derrotou te treinar. E foi exatamente isso que aconteceu nesse ponto. Zoro acabou se ajoelhando, pedindo ali e teve que engolir o seu orgulho. Então será que ele poderia ir tão longe a ponto de cortar seu próprio olho? Isso poderia ser um ato sim de desistir desse seu orgulho e para o bem se tornar mais forte. Será que ele sacrificaria um olho por conta disso?
considerando o Zoro, me parece bem plausível que sim, talvez ele faria algo parecido. Mas temos outros pontos a ser levantado. O que aconteceu no treino com o Mihawk? O que aconteceu? Eu sempre chamo Mihawk de Mihawzen. Mas o que aconteceu no intervalo de 2 anos no time skip com a tripulação? Depois desse tempo, o Zoro simplesmente apareceu com essa cicatriz misteriosa no seu olho. E o próprio olho se fechou por conta dessa cicatriz. Muitas especulações se seguiram, cada uma explorando um cenário possível, um cenário diferente. E o único fato que é quase certo é que deve ter acontecido alguma coisa no tempo que Zoro passou treinando lá com o Dracule Mihawk. Mihawk se tornou o mestre temporário de Zoro e seu treinamento era bem rígido, chegando ao ponto aí de impedir que Zoro tomasse qualquer bebida enquanto eles treinavam. Isso dava para mostrar essencialmente o tipo de professor que Mihawk era com Zoro. Então também podemos tirar basicamente duas ideias desse treino que tem a ver com a maneira como essa cicatriz pode ter surgido. A primeira delas certamente é o que a grande fanbase de Zoro e de One Piece não gostaria de ver como uma das possibilidades aparecendo, mas temos que colocar ela. Talvez seja apenas uma lesão. A ideia direta de que Zoro acabou de se machucar durante o treinamento tem lógica. Afinal, ele estava treinando com um dos maiores espadachins vivos. O maior espadachim vivo, diga-se de passagem. Talvez ele tenha se machucado em uma dura sessão de treinamento contra Mihawk. É um cenário viável, mas talvez seja mais do que aparenta. Eu não consigo acreditar nesse ponto que Oda explicaria uma cicatriz no olho de Zoro, uma cicatriz que levantou tanto mistério e mexeu tanto com a fanbase, com uma história tão chata como uma simples lesão. Então acredito que essa vai ser descartada. Porque lembre-se bem, Mihawk não quer lutar com Shanks porque o Ruivo perdeu um braço. Para ele, isso faz com que Shanks não seja mais poderoso, não esteja mais em um nível suficiente para duelar com ele, com Mihawk. Então ele não faria isso com Zoro, não faria qualquer sentido ele ferir o olho de Zoro apenas como punição em um treino mais pesado. Mihawk tem total controle e controle suficiente do seu poder para impedir que ele simplesmente machuque Zoro, podia simplesmente barrar os ataques. Você pode pensar também que um daqueles macacos lá da ilha do Mihawk, chamados de Umandril, é assim o nome, né? Acho que eu lembrei, fez aquela cicatriz. Talvez aquele líder que possuiu uma espada como a de Mihawk, né? O Mihawk Umandril. Só que acontece que esse macacão aí, essa luta do Zoro com o Mihawk macacão, só acontece no anime, então não acontece no mangá. O que talvez nos diga uma coisa: Zoro derrotou todos os Umandrios durante esse período e ficou treinando apenas com Mihawk. Ou seja, essa cicatriz provavelmente surgiu sim de um embate entre Zoro e Mihawk. Porém, aqui entra o ponto certo. Será que foi uma cicatriz apenas de treino pesado ou teve outro intuito dele fechar aquele olho? Com isso chegamos a uma outra possibilidade, galera. Temos muitos espadachins que talvez treinam assim. Vamos começar aqui também com alguns que você provavelmente já perceberam que tem cicatrizes nos seus olhos e que são espadachins de renome, de alto calibre. Tomemos por exemplo, iniciando, lógico, o Rei das Trevas, o primeiro companheiro de Gold Roger, Silver's Rayleigh. Ele tem uma cicatriz exatamente no seu olho direito, parecidíssima com a do Zoro. A única diferença é que seu olho está aberto. Além disso, temos também o Almirante Fujitora, poderosíssimo, renomado espadachim. Tem cicatrizes no seu rosto, onde com ele sim temos confirmado que ele é cego. O que isso poderia significar? Bastante provável que espadachins desenvolvam a parte da sua visão abrindo mão dela, a fim de aumentar seus outros sentidos. Faz um pouco de sentido, porque espadachins devem utilizar o hack da observação com primor ao máximo, ao nível mais alto possível, para com isso sentir todas as coisas ao seu redor. Portanto, a lógica de que isso possa ser uma maneira deles treinarem, fecharem seus olhos, perderem uma parte do seu campo de visão, se torna bem possível. Eles abandonam a sua visão ou parte dela, treinando assim os outros sentidos como a audição, o haki, até mesmo o olfato,
toda aquela vibração que envolve o hack da observação. Com isso, talvez destrave novas habilidades finais para o espadachim. Como depois do time skip, Zoro ainda não mostrou nenhuma mudança significante de força ou de poder, nós podemos dizer que talvez o foco dessa mudança esteja justamente residindo atrás desse misterioso olho esquerdo. Aqui também deixo uma opinião um pouco clara. Eu não acredito que fechar os olhos aumente o nível do hack de observação. Ele talvez pode te ajudar no seu treinamento, mas não serve aí para somar alguma coisa como um burst. Ah, vou fechar o olho e vou aumentar o meu hack. Eu não acredito nisso. Não acho que o hack funcione também como uma sobreposição da sua visão. Simplesmente ou você está utilizando o hack da observação ou você não está. Logo, um olho fechado não deve ter qualquer tipo de impacto no uso do hack de observação, pois é uma habilidade que podemos chamar talvez como espiritual. Talvez ela force você a ampliar os sentidos. Mas parando para pensar aqui também, galera, pense o seguinte: se ela amplia ou treina você de qualquer forma possível, por que Zoro não fecha logo seus dois olhos para treinar o hack? Se analisarmos bem, fechar um olho só não teria qualquer tipo de treino para aumento do hack de observação. Com dois olhos faria bem mais sentido como parte de um treinamento. Mas como eu gosto de complicar aqui as coisas, eu vou trazer uma informação que pode bagunçar um pouquinho esses argumentos de que Zoro utiliza seu olho para qualquer tipo de treinamento. E essa informação vem justamente do estilo de luta de Zoro, o estilo das três espadas, que nos faz pensar primeiramente quando vemos que Zoro é ambidestro, por controlar ali em ambas as mãos as espadas de forma maestral. Mas se analisarmos profundamente, temos fortes indícios que talvez Zoro na verdade seja canhoto, o mesmo lado do seu olho fechado. Sim, canhoto. E ser canhoto é uma relação extremamente ligada ao lado do seu hemisfério cerebral. E com isso, ele acaba dominado pelo seu olho esquerdo quando você toma as decisões em batalhas. Por ser o seu lado mais forte, o seu olho sempre estava tomando as decisões. Pode significar que seu olho direito era mais fraco que o esquerdo nessa parte de observação, nessa parte de reação, se podemos chamar assim. Agora, talvez ele esteja treinando seu olho direito para o mesmo alcançar um nível e força superior e igualar. Talvez seja exatamente isso, galera. Pois, como ele perde um campo de visão do lado esquerdo, ele tem que treinar essas desvantagens apenas com o olho. Pode ser que provavelmente Mihawk ensinou um poder, uma habilidade e notou essa falha para Zoro, orientando ele a treinar dessa forma. Geralmente, olha só que interessante, pessoas que são canhotas, como achamos que o Zoro é, são melhores em artes marciais e em lutas em geral. Por quê? Porque a maioria dos outros lutadores, uma grande parte deles, são destros. Portanto, canhotos levam uma grande vantagem na questão de posicionamento por confundir os seus adversários. Zoro pode ter praticado inconscientemente para usar a sua mão mais forte, a mão esquerda, e acabou deixando desbalanceado todo o seu estilo e seu poder para utilizar as espadas em ambas as mãos. Com seu olho esquerdo fechado, como eu disse, seu campo de visão diminui e o força a utilizar mais o seu lado direito, alcançando assim um equilíbrio. Também existe a possibilidade dele ser ambidestro, mas o uso da mão esquerda de Zoro é frequentemente notado como uma característica dos desenhos feitos por Oda. Se você olhar grande parte dos posicionamentos de Zoro, ele sempre está em destaque com a mão esquerda. Não podemos esquecer que Zoro está frequentemente associado talvez a demônios com espadas amaldiçoadas e o mesmo seus golpes. E ser canhoto até pouco tempo atrás era considerado ser algo ruim por diversas culturas. É uma coisa bem interessante se associarmos essa parte do lado dos nomes de demônio com Zoro talvez sendo canhoto. Essa associação faz todo sentido. Se você tem dúvidas de que Zoro seja canhoto, eu deixo aqui algumas imagens e alguns fatos que podem comprovar que sim, ele não é ambidestro, ele é canhoto, mas desenvolveu sua habilidade com a mão direita. Começando aí pelo posicionamento das bainhas de sua espada que estão do seu lado direito, facilitando o que? O saque primeiramente de sua mão
esquerda, exatamente, galera. E falando desses demônios, será que Zoro tem um demônio escondido nos seus olhos? Todos nós vimos Zoro executar técnicas que mencionam algum demônio específico, como talvez o chamado Ashura. Uma silhueta geralmente é desenhada ao redor dele e um ataque feroz e descomunal é desferido após isso. Esta deve ser, na verdade, a manifestação do seu espírito interior, seu espírito de guerreiro, dando poder a todos os seus ataques e técnicas. Pode-se perguntar agora o seguinte: o que isso tem a ver com a cicatriz e o seu olho fechado? Bom, se Zoro estiver com seu olho fechado, pode ser que de alguma forma ele cele esse poder dentro dele. E quando ele abrir no momento correto, esse poder pode ser libertado e ele vai ser virtuosamente, virtualmente imparável. O demônio Ashura talvez vai se manifestar em sua forma completa, balanceado, lado canhoto com lado destro, ajudando Zoro aí com seu poder total. Zoro vai se tornar talvez o mais feroz espadachim que já viveu. Afinal de contas, um tema comum para personagens de animes é manter seus poderes mais ferozes selados de alguma forma para aparecer no momento ideal. E olha que interessante, antes do time skip, temos Zoro enfrentando um inimigo chamado Tibone. Provavelmente você nem lembra desse personagem, mas se observarmos aqui como no anime foi feita essa cena de luta, veja só o que aparece no exato momento que Zoro vai atacar. Observe o seu olho esquerdo. Ok, é no anime, mas mesmo assim nos deixa curiosos com a forma que seu poder se manifesta no momento do ataque. No mangá essa cena está um pouquinho afastada e não dá para ter noção se seu olho brilha ou não. Eu achei muito interessante essa referência para colocar aqui para vocês. Bom, e para fechar, já falei muito, né? Vou deixar aqui uma teoria que eu acho que é a certeira, talvez tenha 99% de chance de ser real. Essa teoria diz que Zoro é tão indiferente e tão despercebido que ele fechou um olho e simplesmente esqueceu de abrir. Eu acho essa teoria bem plausível, considerando que é o Zoro. É ou não é uma teoria perfeita? E o que vocês acham, meus amigos? Será que teremos algum poder oculto ali? Ou temos um hack de observação como nunca visto sendo acumulado? Teremos um Sharingan ou um Rinnegan? O que vai acontecer? Ou é simplesmente uma pegadinha, não tem nada, uma simples ferida? Teorizem, meus amigos, e deixem aqui nos comentários. Escreva o que você achou desse vídeo, dessas informações, e compartilhe aqui comigo. Mas é isso, eu agradeço por vocês terem assistido esse vídeo. Fiquem ligados, até os próximos vídeos e fui!